Voltamos ao caso Bernardo, o jovem de 18 anos que foi morto durante um assalto em Samambaia. Jéssica Nascimento está acompanhando de perto. Nós vamos ao vivo agora para a delegacia de Samambaia, 26ª DP, onde está sendo investigado o caso. E eu quero saber, Jéssica, primeiro bom dia para você e para a sua equipe. Que missão difícil acompanhar esse caso que deixou todo mundo revoltado com a situação, né? Pela morte do Bernardo, um jovem de 18 anos. Meu Deus, e triste. Claro, e triste demais da conta de se colocar no lugar dessa namorada, da mãe, do pai, que a gente viu todo o sofrimento, né? Jéssica, como é que tá a investigação por aí, minha amiga? Bom dia para você. Oi, Nicole. Bom dia para você. Bom dia para todo mundo que está acompanhando o nosso Balanço Geral amanhã, nesta terça-feira. Pois é, Nicole, as investigações estão a todo vapor aqui na 26ª DP, delegacia localizada aqui em Samambaia, onde nós estamos. Ontem mesmo, né, Nicole, a gente informou aí para o pessoal de casa que o delegado responsável por esse caso, Rodrigo Larizatti, ele informou que não iria conceder entrevistas e nem passar outras informações, justamente para não atrapalhar as investigações. Só que ontem, à tarde, ele informou que o principal suspeito aí de ter esfaqueado e matado o Bernardo, esse rapaz que vai aparecer aí nas imagens, ele já foi, viu, Nicole, já foi revelada a identidade dele. Os policiais já sabem, então, quem é esse rapaz, o nome, a idade dele, só que essa identidade dele não foi repassada para a imprensa. Então, a gente não tem como informar o nome dele, o sobrenome, nem a idade, mas a polícia já sabe quem é, porém, ele segue foragido. O segundo rapaz também que aparece acompanhando aí esse homem, né, suspeito de ter esfaqueado o Bernardo, ele também segue foragido. O que a gente sabe é que esse homem que esfaqueou o jovem de 18 anos, ele é maior de idade. Então, por isso, a gente novamente coloca aí a imagem na tela. Vocês acompanham agora ao vivo o exato momento em que essa dupla passa ali por esse casal. Esse casal, isso aconteceu na sexta-feira, eles estavam namorando. O Bernardo tinha acabado de pedir essa menina que tem 19 anos em namoro, a Ana Lídia. Eles estavam voltando do cinema. Segundo a mãe e os amigos, Bernardo era muito cavalheiro, então fazia questão de deixar a namorada em Samambaia, em casa. A gente lembra que ele morava em Águas Claras. Então eles desceram ali no metrô, pararam nessa pracinha, era por volta de 10 horas da noite. Então essa dupla passa, acaba observando então o casal, e um deles, o que está de blusa azul, ele vai até eles, anuncia o assalto. Bernardo não reage, nem ele, nem a namorada, mas mesmo assim, esse criminoso, esse suspeito, acaba dando aí uma facada fatal no tórax, ali na região do coração do Bernardo. Ele foi encaminhado para o Hospital Regional de Taguatinga, mas infelizmente não resistiu aos ferimentos e morreu aos 18 anos, deixando uma mãe, né, Nicole, desesperada, um padrasto, um pai, amigos, namorada também. Ele que estava fazendo ali cursinho pré-vestibular, queria ser médico, queria participar daquele projeto Médicos Sem Fronteiras. E a mãe dele conversou um pouquinho com a gente, explicou que ela recebeu a notícia achando que o filho estaria machucado no hospital, que jamais ela achava que chegaria lá e iria encontrar o filho morto, Nicole. Vamos ouvir essa entrevista aí. Eu recebi essa notícia aqui em casa. A notícia que eu recebi foi por uma família de um amigo dele que mora aqui em Águas Claras, que o meu filho tinha sido assaltado e que estava no hospital, né? Então, até então eu achei que meu filho estava machucado, estava com o rosto machucado. E peguei até uma roupa para ele, que eu pensei, deve estar descalço, sem roupa, né? Não sei em que termos que ele está, mas que eu ia encontrar ele, né, com vida. Mas quando eu cheguei lá, eu nunca imaginei que meu filho ia estar morto, né? Que eu ia ter essa notícia, que ele não foi possível, né? Então, para mim, não consigo escrever o que eu sinto, porque é uma luz que se apaga dentro de mim. Então, eu até agora não sei falar o que eu tô sentindo, assim, parece que o meu filho vai chegar a qualquer momento na minha casa. Eu busco justiça, acho que somos todos vítimas dessa sociedade, né, implacável, dessa violência que tá cada vez maior. Eu nunca imaginei, né, ser vítima direta disso, mas eu fui agora, meu filho sofreu essa violência. Então, eu quero justiça, quero que essa maldade, né, não atinja mais ninguém, porque ninguém merece passar o que eu tô passando,
que a minha família tá passando. Que dor, minha gente. Nossa, realmente, não dá pra gente imaginar a dor dessa mulher, né? Dessa família inteira, dessa namorada que também teve que ser, tive informação que ela teve que ser hospitalizada ontem também, que não tava bem. Também vendo toda essa situação. Minha gente, imagina só. Imagina só, os dois estavam ali namorando, conversando, sentados na pracinha. Simplesmente chegam dois bandidos. Ele não reagiu, foi o que eu falei ontem, Jéssica. Não reagiu, não estava armado, não tinha motivo, gente. Pelo amor de Deus. Quisesse celular, muitas vezes estão aí sob efeito de drogas, estão querendo dinheiro para comprar mais drogas, aquele desespero. Eles voltam ali, ó. Não teve reação. Ele simplesmente esfaqueou e matou o Bernardo. Que covardia. Que levasse celular, que levasse o que quisesse, mas precisava, gente, cometer essa atrocidade. A gente não consegue entender de verdade, o que se passa na cabeça de um ser humano deles. Esse a gente sabe que, infelizmente, não tem nada a perder. Eu imaginei ontem, até fiquei surpresa, Jéssica, quando você me trouxe essa informação de que um já foi identificado e é maior de idade. Porque a gente vê, muitas vezes, menores praticando esse tipo de crime, porque sabe que não vai dar nada. Eles mesmos falam, sabe? Então, para eles é muito fácil cometer crime, seja lá um homicídio, um latrocínio, seja lá o que for, porque nós conhecemos a realidade do nosso país. Eles não ficam presos, se ficam por muito tempo, pouco tempo internado, não é tempo suficiente para aprender, saem para as ruas cometendo novos crimes. Mas não, a polícia já identificou, era um maior de idade, e eu não consigo entender o que justifica tamanha covardia. E agora fica uma mãe enlutada, coração desesperado, despedaçado, um pai, uma família inteira que vai conviver com isso pelo resto da vida. Então a gente espera que, no mínimo, os autores desse crime tão cruel e tão covarde contra o Bernardo, gente, um rapaz cheio de vida, que queria servir, queria ajudar, queria se formar, sabe, em medicina para ajudar outras pessoas, perdendo a vida dessa forma. Eu não consigo entender. Ontem foi um dia muito triste para mim, para toda a equipe aqui, foi o comentário aqui na redação, porque a gente sente sim, viu? A gente sente e lamenta muito pela morte do Bernardo e luta aqui por dias melhores, por mais segurança, principalmente pro povo de Samambaia, que agora tá preocupado demais com essa situação. Obrigada, minha amiga, pelas informações. Vamos trazer a prisão deles em breve, se Deus quiser.